Em dois. Estamos ao vivo, hora viva. Minhas amigas e meus amigos, sejam todos bem-vindos à nossa live do dia de hoje. Eu sou o Cianuque Monteiro e vocês são sempre bem-vindos aqui à nossa live. Vamos aguardar enquanto nossos amigos vão estar aqui. Vamos fazer presente para poder então acompanhar mais um dia de muito aprendizado, de uma conversa super agradável com o meu convidado. Ele é um brasileiro, eu já vou apresentá-lo daqui a pouco. Deixem-me só partilhar aqui no meu perfil. E está partilhado. Boa. Hoje vamos falar um bocadinho sobre a vida intelectual. Eu estive a dar uma volta pelo YouTube e por acaso conheci o canal Sicket Non do Mateus Tiburcio. Falei, ah, tem que localizar esse jovem, que é uma pessoa muito interessada na vida intelectual. E então, deixa acompanhá-lo, deixa chamá-lo. E ele é uma pessoa muito assim acessível, conversamos muito. E eu trouxe aqui hoje o Mateus Tiburcio. Mateus, seja bem-vindo à página, só para esclarecer. Eu agradeço ao nosso amigo Ciano, a você, Ciano, pelo convite. Saúdo a você, saúdo a todo o público, né? O público da página, só para esclarecer, é em grande parte Angola, não é? Eu queria agradecer aqui a presença de todos, a oportunidade de todos. Queria convidar todos a se inscreverem no meu canal do YouTube, que é o canal Siketon. É só você colocar no YouTube Siketon, Matheus Tibúcio, né? Matheus Tiburcio, vocês já encontram. Pois é, eu sou Matheus Tiburcio, certo? Ah, é só vocês clicarem no link, inscrevam-se no Pronto, meu canal, porque... acabei de colocar aqui o link. É só quem vai entrando clicar no link. E está aí do outro lado o Oxima Justo, já escreveu acompanhando, o Bernardo Costa presente. E as pessoas vão chegando e vão poder conhecer o Matheus Tiburcio do canal Sicket Non, ele que é brasileiro. E a primeira pergunta mesmo que eu faço é a seguinte: quem é o Matheus Tiburcio? Eu, Mateus Tiburcio, sou cearense, certo? Não, eu não vou citar aqui qual é a cidade onde eu nasci, mas a cidade onde eu atualmente vivo é Aracati. Eu sou formado em Direito pela Universidade Estadual do Vale do Acaraú, em Sobral, e sou mestre em Filosofia pela Universidade Federal do Ceará, certo? Eu sou advogado, tendo sido aprovado na Ordem dos Advogados do Brasil, certo? E jurado, segundo os requisitos legais do governo brasileiro, né? E eu tenho, eu estudo, atualmente a minha linha de pesquisa é principalmente na área de filosofia, né? Eu estudei por muito tempo, né, filosofia alemã, com professores da Alemanha, né, com o professor Konrad Jütz, professor Markus Rothar, né, professores de filosofia que vieram da Alemanha para o Brasil. Fui aluno também do Zé Gabriel Trindade Santos, que foi catedrático de filosofia antiga da Universidade de Lisboa, atualmente emérito, também foi meu professor no programa de pós-graduação da UFC. E eu sou uma pessoa que, atipicamente para o Brasil, como Ciano, não sei se eu posso mencionar, mas atipicamente para o Brasil, eu sempre tive desde cedo um interesse pela vida intelectual. E isso é uma coisa que no Brasil é algo muito mais fraco do que no resto da lusofonia, esse interesse pela vida intelectual. Inclusive, eu vi uma entrevista com o Mia Couto, de Moçambique, né? Ele comentando o seguinte, que nos últimos 40 anos, a expressão cultural do Brasil, ela praticamente deixou de ser ouvida no resto da lusofonia. Por quê? Em grande parte porque a vida intelectual brasileira entrou em colapso e a vida intelectual no Brasil, eu percebo que ela é muito difícil. Não sei qual seria a diferença entre aqui e Angola nesse sentido, Cianuque. Como você vê essa questão? O povo angolano, ele assim, por causa da escassez, é muito interessado pela busca do conhecimento. A diferença entre o Brasil e a Angola está propriamente na indústria. Por exemplo, aqui nós temos gráficas, temos grandes editoras,
livrarias. Como em Angola é escasso, então eu vejo que há mais apetência pelos angolanos no autodidatismo, na leitura de livros, e talvez também por causa da internet. Aqui no Brasil há muita internet, então aquilo vai dando uma espécie de preguiça mental aos brasileiros. Já os angolanos, a internet ser cara e ser escassa, é difícil você encontrar, por exemplo, Wi-Fi numa casa. Quem tem Wi-Fi na sua casa já é uma pessoa de uma classe média alta. Aqui qualquer pessoa tem Wi-Fi. Então, penso que muita internet, acesso rápido à informação, trouxe uma certa preguiça. E os angolanos já são aqueles de frequentar livrarias, comprar livros, se dedicar. Por exemplo, os angolanos que estão no Brasil fazem 3, 4 universidades, quer dizer, porque eles estavam num lugar onde é difícil o acesso. E quando vem para aqui, onde é, entende? Então, é um pouco difícil comparar. O Brasil ainda está acima da Angola no nível de pessoas formadas. Aqui tem muitos doutores, muitos mestres. Por exemplo, o Matheus é um jovem, já é mestre. São coisas que nós temos num índice bem mais reduzido, né? Mas o que eu notei no Brasil é que houve uma espécie de desmotivação, desmoralização do interesse pela vida intelectual. E já queria perguntar ao Matheus, essa decadência é recente ou sempre foi assim? Porque no meu ponto de vista, como um estrangeiro está no Brasil, é que o Brasil já teve lá na produção de livros, na produção da própria... desenvolvimento da própria vida intelectual, mas que houve uma decadência no decorrer da história. Você concorda comigo? Concordo sim. Isso aconteceu por uma série de fatores. Vou aqui elencar os mais importantes. Primeiro, o Brasil é um país em que onde o estudo, desde o início, ele tem, em Angola, as primeiras universidades a serem criadas, eu presumo que tenham sido universidades regulares. Universidades que lecionam todos os cursos, já, universidades já formadas. No Brasil, em primeiro lugar, as primeiras faculdades que elas foram formadas eram faculdades não para formar pessoas para o conhecimento, mas para a utilidade. Então, teve as faculdades de Direito, de Medicina, de Engenharia, e só depois vieram as de Ciências e Letras, certo? Entendi. Como já tem outro, deixa só enumerar alguns outros fatores. Em segundo lugar, surgiu no Brasil o seguinte fenômeno: embora a indústria no Brasil tenha crescido nos últimos 80 anos, ainda assim eram empregos de baixo valor, e a indústria é algo limitado a certas regiões do Brasil. Não é algo que inclui, por exemplo, o Nordeste, que talvez seja a região menos industrializada do Brasil. Isso fez com que a melhor maneira de se crescer no Brasil, de se ascender socialmente, fosse pelo concurso público, certo? Se você somar isso ao fato de que os vestibulares e as faculdades já eram voltadas para essa formação de técnicos, então o que acontece? Eu estou falando alto demais, Cianuc? Não, tá bom, estou entendendo bem. Então, todo estudo brasileiro não é, na verdade, para aquisição de conhecimento. É estudo para adquirir determinadas capacidades para passar no vestibular ou passar em um concurso público, né, para que haja uma ascensão social. Isso é algo que um professor, que é o Pierre-Louis de Piatti, já dizia isso. Pierre-Louis de Piatti foi um grande pedagogo brasileiro. Para completar, você teve outros dois fatores. Primeiro, que são referentes à mesma origem, que é a esquerda, né? Não, tem um vem da esquerda, outro vem da direita. Primeiro, a direita, com o ministro Jarbas Passarinho, quando esteve no poder no Brasil, na época da ditadura militar, ela forçou ao Brasil uma educação puramente técnica. Foi retirado o latim, as línguas estrangeiras foram muito diminuídas, etc. Era uma educação para reforçar ainda mais essa formação de técnicos. Para mais complicar, quando a esquerda no Brasil adquiriu a hegemonia, a esquerda brasileira tem uma abordagem diferente. Eu posso falar dessas questões da política de Angola? É permitido? Aqui pode falar tudo. Na página tudo. Estamos esclarecendo, nós falamos sobre política, filosofia, religião. Certo. Então, é o seguinte. Ao contrário, por exemplo, de Angola,
onde essa a elite comunista de Angola era uma elite comunista esclarecida, digamos assim, não é? Havia nessa elite comunista, no MPLA, nos quadros do MPLA, em menor grau da UNITA, etc., uma certa elite intelectual, já nos movimentos de esquerda do Brasil, em grande parte o que havia eram funcionários públicos, a classe que é chamada de estamento burocrático. E o Partido dos Trabalhadores, ele teve a seguinte política: nós vamos fortalecer o estamento. O nosso objetivo é, primeiro, fortalecer o estamento burocrático. Para isso, nós temos que ter mais concursos públicos para termos mais gente para formar o quadro do PT. Então, a esquerda brasileira apoiou esse projeto de educação puramente técnica. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que a esquerda brasileira, historicamente, é algo muito complexo explicar aqui as razões, mas ela é uma esquerda irracionalista, sensualista, né? E ela começou a querer exaltar na população brasileira e na cultura o máximo possível essas expressões sensuais, né? E telúricas mais bizarras. É por isso que a intelectualidade brasileira apoia coisas como funk, carioca, apoia coisas como axé, etc. Você junta todos esses fenômenos, você tem uma absoluta morte do conhecimento no Brasil, uma morte da vida intelectual. A vida intelectual está tentando se reconstruir hoje por meio da direita. Mas, ainda assim, a direita brasileira tem do ponto, conseguiu fazer um governo. O que é uma coisa que nós não esperávamos que acontecesse tão rápido. Mas ela falhou miseravelmente em dar uma boa formação intelectual às pessoas. Existem bons materiais na direita brasileira, e materiais de que, inclusive, eu acho que o povo de Angola poderia se servir. Por exemplo, de cursos da direita brasileira, livros do mercado editorial de direita no Brasil. Eu não sei se já chegam em Angola. Inclusive o Cianuc poderia falar mais. Os livros que chegam em Angola são mais os de Portugal, os do Brasil ou os de outros países? Como é? Bem, na sua área de formação, que é a área do direito, a Angola foi muito influenciada pelo estudo do direito de Portugal. Agora está mais virado para o mercado brasileiro, porque também a expressão, a forma como o brasileiro escreve é bem mais clara, né? Sim. E essa discussão, essa polarização que temos aqui no Brasil, de esquerda e direita, e tem, por exemplo, nos Estados Unidos, né, dos conservadores os progressistas, nós não temos em Angola, sendo um país africano, foi influenciado a optar pelo comunismo soviético no período da Guerra Fria. Então, tal como no Brasil foi recente, mas o Brasil não foi tão afetado assim, como os países africanos, porque o Brasil foi considerado um país não alinhado. Já a maior parte dos países africanos tiveram que se posicionar, né? Por exemplo, a África do Sul era ligado aos Estados Unidos e o meu país, Angola, Moçambique, por aí foram ligados ao comunismo. E essa discussão que se vê no Brasil ainda e será uma novidade para o caso da Angola. Porque Jonas Savimbi, da UNITA, ele optou pelo comunismo mais do Mao Tse-Tung, da China, depois ele ia aos Estados Unidos, e o MPLA, que está no governo até hoje, desde a sua independência em 1975, optou pelo comunismo soviético, e depois da queda da própria União Soviética, entramos por uma espécie de democracia, que na verdade não é democracia, o comunismo ainda não morreu, né? É uma pseudo-democracia ainda, e essa questão da introdução de um pensamento conservador em Angola é uma novidade, é um projeto a ser construído. Não, com certeza. E isso é algo que eu não. Eu confesso que o único país da África onde até eu sei o pensamento conservador brasileiro está fazendo progressos é Cabo Verde. Porque existe lá um professor, que é o professor Casimiro Pina, salvo engano, da Universidade Nacional do Cabo Verde, em Praia, professor da Faculdade de Direito, que está levantando lá um movimento que é baseado nas ideias do Olavo de Carvalho.
Na América Latina, em Portugal, Portugal tem o seu próprio ramo de conservadorismo, certo? Ainda que, ao meu ver, seja um ramo inferior ao brasileiro, porque ele é um ramo baseado no ceticismo, ele é um ramo baseado, digamos assim, nessa visão do ceticismo político anglo-saxônico. Enquanto o conservadorismo brasileiro, ele já tem uma ligação maior, paradoxalmente, hoje, com as raízes, com as questões raízes ibéricas, do catolicismo, do cristianismo em geral, do próprio protestantismo também, né, que, ao meu ver, é uma coisa mais saudável que o conservadorismo português. Eu não, em Portugal, o conservadorismo brasileiro não está tendo boa recepção. Até onde eu saiba, no existe no, fora Cabo Verde, no resto da lusofonia, o mesmo também não ocorre. Em Timor-Leste também não ocorre. O socialismo ainda é forte em Timor, né? Na América Latina, está havendo uma certa comunicação desse conservadorismo brasileiro para Portugal e para a Argentina. Agora, você está tendo no Brasil hoje em dia um fenômeno em que o conservadorismo, ao contrário desses outros países, e eu acho que ao contrário também, seja da América Latina, seja da África, seja da Europa, em que a direita está monopolizando cada vez mais a vida intelectual séria, porque a esquerda está fazendo uma destruição quase completa, seja da cultura popular brasileira, seja da alta cultura, né? Por Aí, exemplo, meu a caro, academia. desculpa lhe cortar. E como você vê o caso dos intelectuais de esquerda? Por exemplo, o que eu vejo aqui no Brasil, que você citou Olavo de Carvalho, que é um filósofo de direita, mas você vai encontrar outros filósofos, aí o Karnal e muitos outros de esquerda, e docentes universitários de direita, de esquerda, como eu disse, está bem popularizado. Como é que você vê a elite intelectual de esquerda no Brasil? Certo. Em primeiro lugar, a elite intelectual de esquerda, ela tem a característica de que estão já todos muito idosos. Os intelectuais, digamos assim, que sérios da esquerda. Marilena Chaui, o Paulo Eduardo Arantes, etc. Os do Rio de Janeiro, acho que já faleceram todos. Você tem essa velha elite intelectual de esquerdista que, em grande parte, foi formada pela New Left americana, pelo bairro de 68, na França. Existe uma nova elite esquerdista que ela é pós-moderna no Brasil. Agora, sem dúvida, ela está em um nível muito inferior ao nível que você vê da esquerda hoje em dia, da direita hoje em dia. A direita está conquistando uma certa hegemonia intelectual, a um ponto de que tem certos livros e certos materiais em que a esquerda precisa comprar de editoras direitistas, mesmo havendo uma hostilidade muito grande. Agora, quanto ao Karnal, como você mencionou, o Karnal, o Mário Sérgio Cortella, o Clóvis de Barros Filho, o que acontece é o seguinte: existe uma outra tendência por parte da esquerda, embora isso esteja começando a surgir na direita, que são intelectuais que acabam aderindo ao coaching americano, certo? Intelectuais que eles começam a dar palestras motivacionais, palestras de autoajuda. Isso é uma coisa que no Brasil tinha sido muito desmoralizada nos anos 90. Mas isso começou a surgir de novo nos anos 2010. Então, existem intelectuais brasileiros que são ligados a esse setor do coaching. Mas é, sem dúvida, uma intelectualidade inferior, mesmo nos domínios da esquerda. Não é uma intelectualidade muito consistente, certo? Não é uma intelectualidade muito consistente, muito sólida. Eu não considero que ela tenha grandes méritos intelectuais, certo? Tal, mesmo o melhor deles, que talvez seja o Clóvis de Barros Filho, né, que talvez seja desses intelectuais do coaching esquerdista, ou assim, o mais erudito, né? Então, agora, assim, de modo geral,
A cada dia a direita toma mais o centro da vida intelectual brasileira. Por exemplo, eu tenho um amigo, professor universitário, que é esquerdista radical. Mas a linha de pesquisa dele é em filosofia antiga, então ele teve que comprar cursos de latim e de grego ministrados por gente do movimento de direita. Certo? Agora, tem uma ressalva disso aí. É que a cúpula do Olavo de Carvalho, o Olavo de Carvalho era o mestre da direita brasileira, isso aí negar. Eu mesmo sou crítico ao Olavo de Carvalho, mas é fato que não haveria uma direita no Brasil como ela existe hoje sem o Olavo. Agora, a cúpula do Olavo é gente que falhou em ser uma elite intelectual. A verdade é essa. É uma ressalva importante a ser feita. Pode falar, Ciano? Pode falar, tá à vontade. Ah, eu posso falar? Pode falar, pode continuar. Não, é porque eu acho que esse ponto. Não, pois é. Está ultrapassado, né? Não, se está ultrapassado, então tem outra pergunta para fazer. Para os angolanos que estão aqui a nos assistir, já estão nos parabenizando. Eu gostaria que o Matheus Tiburcio nos falasse um bocadinho sobre a vida intelectual. Como você descobriu o prazer para se dedicar? Você defende também que a vida intelectual é uma vocação, é um chamado, não é? Como você vê essa questão? Todo mundo pode envolver-se na vida intelectual e desenvolver a sua capacidade cognitiva, ou há já uns selecionados para tal, uns gênios de nascença? Não, eu acho que qualquer pessoa pode desenvolver sim. No meu caso, a minha vida intelectual começa assim, porque o meu pai era uma pessoa que já tinha uma certa vida intelectual. Ele era uma pessoa muito erudita. Ele tinha muitos livros em casa. Então eu comecei desde cedo a manifestar um interesse. E esse interesse foi crescendo conforme eu amadureci na vida. Agora, mas nem todas as pessoas são assim. Eu tenho amigos que também têm uma vida intelectual muito rica e muito robusta, mas cujos pais eram pessoas que não tinham interesse nenhum na vida intelectual. Eu acho que qualquer pessoa pode chegar a essa busca pelo conhecimento, tendo, digamos assim, pela graça, pelo prazer do conhecimento, como dizia Aristóteles. Não é exatamente essa terminologia, mas uma busca pelo conhecimento, tendo como fim o próprio conhecimento. Qualquer pessoa pode ter isso. Mas muitas vezes existem obstáculos. Esses obstáculos são os nossos problemas do dia a dia. Há muitas vezes a família, muitas vezes os amigos. Muitas vezes a nossa condição é financeira, né? Porque o Brasil é um país. Eu não sei como é em Angola, mas o Brasil é um país em que uma vida intelectual não é algo que gera ascensão social. Embora a faculdade gere ascensão social, os concursos públicos gerem, você ser uma pessoa de cultura não é o caminho tão certo assim para a ascensão social. A verdade é essa. Certo? Não, eu notei isso quando cheguei aqui, conversar com um amigo brasileiro, que por sinal, ele falou que aqui, meu irmão, aqui ele disse o seguinte, aí vou querer que o Matheus Tiburcio me confirma isso que ele disse. Ele disse que aqui para você ser rico, ou tem que ser jogador, ou tem que estar no tráfico, ou tem que ser político. É Disse, verdade. Ou médico. mas estudando. Ou a medicina, certo? A única carreira em que pelo, onde pelo estudo alguém pode com certeza ficar rico no Brasil por mérito próprio é a medicina. Porque a medicina no Brasil, em grande parte por causa do SUS, o Sistema Único de Saúde brasileiro, né, é uma profissão em que se ganha muito dinheiro. E as vagas são restritas. Não é qualquer pessoa que consegue chegar no vestibular. De modo que, no passado, as profissões imperiais do Brasil
eram uma elite intelectual. Medicina, o direito à engenharia. São profissões imperiais porque essas faculdades foram criadas na época do Império. Certo? As faculdades de filosofia, de ciências e letras só depois. No passado, essas três profissões tinham uma hegemonia intelectual. Mas, como a medicina hoje em dia é a carreira mais lucrativa, talvez, de uma pessoa ordinária no Brasil, e as vagas sejam poucas, acaba o seguinte, que a medicina está começando a ter no Brasil uma hegemonia não apenas financeira sobre o resto, mas também intelectual. As pessoas mais inteligentes do Brasil nesse momento, se você me perguntar o que elas estão fazendo, elas estão indo cursar medicina. Não é mais direito, não é mais engenharia, de modo que tem um desnível muito grande entre a classe médica e as outras, inclusive hoje nos termos intelectuais. Não sei se em Angola é assim, ou se em outros países lusófonos é assim. Em Portugal eu sei que não é, em Moçambique não sei que não é, em Guiné-Bissau sei que não é, em São Tomé eu sei que não é, na América hispânica também sei que não é. Como é em Angola, Cianuque? Não, em Angola ainda se discute a desvalorização dos próprios quadros angolanos. Para teres uma noção, um médico cubano ou um médico brasileiro que tenha o mesmo grau acadêmico que um médico angolano vai ter disparidade de salário muito alto. Há quem vai dizer que, por exemplo, leva-se em causa muitos fatores, como o salário mínimo do país de origem do expatriado, mas no meu país não há muita valorização, tanto é que houve recentemente greve dos médicos. E eu vejo que aqui no Brasil mesmo a medicina está lá, é um curso de elite. Qualquer pessoa, não é qualquer pessoa que... É como aí o juiz, eu vejo, né? E tem casal, por exemplo, marido é médico, mulher é médica, eu vejo aqui onde eu moro nessa cidade, muitas clínicas privadas assim. Então, e o filho segue medicina, então é algo mesmo ali da aristocracia. Já no meu país, os médicos ganham minimamente bem, não tão bem como deveriam ganhar, como é o caso do Brasil, por exemplo. E o advogado ganha bem lá em Angola? Quer dizer, o nosso caso de Angola, o advogado também ganha minimamente bem. Mas quem é que tem dinheiro para pagar um advogado? Pois é. Então a maioria do povo vai receber aqueles advogados próprios que o tribunal cede, por exemplo. Porque poucas pessoas têm dinheiro para... Quer dizer, então o próprio nível financeiro do angolano ainda não se compara ao nível financeiro dos brasileiros. Aqui no Brasil, bem como nos Estados Unidos, por influência do capitalismo, você encontra ricos que ficaram ricos por empreender. No meu país, você não encontra rico que ficou rico por empreender. Por exemplo, Isabel dos Santos foi uma das mulheres mais ricas da África e do mundo, mas porque o pai era presidente, entendeu? Então, quando se trata de raízes comunistas, não são as pessoas que empreendem e geram recursos para o Estado, mas eles usam os recursos do Estado para enriquecimento próprio. No Brasil, você encontra também roubalheira na política, mas aqui você encontra pessoas que enveredaram pelo ramo do empreendedorismo e enriqueceram. Sim. Você encontra. No meu país é difícil. Você pede a um político, a um empresário para justificar. Por exemplo, a Isabel, a justificação dela é que vendia ovos. Mas para atingir o nível de milionária que ela era, é impossível. Então, no meu país, você encontra monopólio. Você encontra o mercado um pouco bem mais fechado. Para você chegar a investir, se a empresa for mesmo grande, você vai ter que ter ou um general ou um político como seu sócio para você poder, então, entendeu? Não é assim tão aberto. Por exemplo, eu cheguei no Brasil, já criei aqui um empreendimento, tal, essa abertura, e se tiver persistência, você pode crescer e enriquecer. Lá é bem mais difícil, nesse caso. Aqui já é bem difícil no Brasil. No caso, em outras regiões em outras regiões do Brasil, né, é bem mais difícil de fato, certo? Por exemplo, o Nordeste do Brasil é uma região que tem aproximadamente o mesmo PIB per capita. O estado onde eu vivo, o Ceará, é um estado que tem o mesmo PIB per capita, mais ou menos, que o Gabão, que é um país próximo à Angola. Certos,
Então, aqui a diferença já não é tão grande quanto no sul e no sudeste do Brasil. Porque o Estado brasileiro também é patrimonialista, tudo aqui também depende de política, etc. Mas claro que é um nível menos dramático que o nível de um país que é um país comunista, ainda que pela cultura e pela permanência da classe dominante, né? Olha aí, o Lígio Catuculuca é um jovem que já participou aqui de uma live também comigo. Ele é estudante de história, escreveu. Ainda está em vigor a greve dos médicos. Começaram recentemente. Quer dizer, que até agora os médicos ainda estão em greve, né? Então há essa disparidade de salário entre os médicos angolanos e estrangeiros. O meu pai, né, inclusive, ele me perguntou o que é que o senhor acha dessa Isabel aí, essa Isabel dos Santos, que é, o meu pai, diz ele que o pai dela era terrível, né? Foi um ditador meio. Pode falar disso? Oh, tá à vontade, aqui nós falamos tudo e abertamente. Quer dizer, o meu país, vamos lá dizer, Angola e Brasil, Angola não há. Foi bem mais difícil no tempo desse presidente que você está a falar, que saiu recentemente, saiu em 2017. Agora, mas agora já um pouco de mais abertura, embora se eu tivesse lá e se tivéssemos a falar essas coisas abertamente, eu sofreria ameaça. Mas eu estou no Brasil, um país onde há liberdade de expressão, então você está à vontade para falar isso. Quer dizer, mas o meu país tem que se preparar para isso, entendeu? Tem que se preparar para isso. Ou já mais quem critica o presidente, o governo abertamente, embora são intimidados, mas nós precisamos falar. Então você que esteja à vontade para falar tudo, porque. Não, sim, não, pois é, que no caso, no Brasil a liberdade de expressão começou a decair, porque eu acho que vocês sabem que o Supremo Tribunal Federal no Brasil, hoje em dia, de fato, ele é uma ditadura no Brasil, certo? Porque, vejam, no caso do Stalin, ele era o secretário-geral do Partido Comunista, né? Com o tempo, o secretário-geral, os despachos dele foram adquirindo mais poder, e mais poder, e mais poder, ao ponto de que o secretário-geral podia fazer qualquer coisa na União Soviética. No caso do Brasil, o Supremo Tribunal Federal, que é a Suprema Corte do Brasil, eu acho que tem um equivalente também em Angola, não tem? Ele foi se arrogando mais poder com as decisões. E mais poder, e mais poder, e mais poder, e mais poder. Até que hoje em dia o Supremo Tribunal Federal se tornou, de certa forma, uma ditadura no Brasil. Ele já Mas, tentaram. Matheus, é bem mais. Agora vamos já falar um bocadinho do caso da Angola, é bem diferente. No caso Sim. da Angola, os três poderes estão concentrados na pessoa do presidente da República. Sim. Sim. É mesmo uma ditadura, quer dizer, até o ponto que os tribunais, na verdade, são comitês da ação do partido. É o partido que controla os tribunais. Nós falamos ordem superior. Se o presidente disser ou anula o Congresso da UNITA, o juiz do Supremo tem que obedecer. Então, quer dizer, é o diferente. Por exemplo, aqui uma das coisas que eu notei, depois também tu podes falar um bocadinho disso, se quiseres. Eu notei que o Bolsonaro vem com boas intenções, mas ele não teve poder suficiente. Não. Se ele tivesse pelo menos a concentração de poderes que tem líderes africanos, pelas boas intenções que ele tem, ele faria alguma coisa. Por exemplo, aqui temos o governador de São Paulo, que também almeja ser presidente da República, e houve choque entre eles. No caso da pandemia, por exemplo. No meu país isso não acontece. No meu país tudo está concentrado no presidente. É uma monarquia, onde, aqui chamam Estado, nós chamamos província, onde os governadores não são eleitos pelos cidadãos da província, são nomeados pelo presidente da República. E nenhum deles, ai do primeiro que tentar almejar o poder, por exemplo, vai ser excluído, humilhado. E aqueles que mostram também trabalho, você sabe que um governador competente que mostra trabalho vai despertar a atenção do povo, da população. Normalmente esses também são abafados. Então, nós temos aí essa diferença em que Bolsonaro quer agir, mas ele não tem meios de ação e é bloqueado. Já no meu país, se o presidente, por exemplo, tivesse a força de vontade que o outro teve e pelos poderes que herdou do presidente cessante, poderia fazer muito mais coisa, porque tudo depende dele, tá? Com todos os poderes, forças armadas, tudo você pode imaginar. Poder judiciário, poder executivo.
tudo está concentrado na pessoa do presidente no meu país. Sim, agora, no Brasil, no caso... claro que o Brasil não é uma ditadura como Angola, né? Pode falar isso, né? Pode falar à vontade. É, mas assim, o Supremo Tribunal Federal hoje já tem poderes ditatoriais. Ele já pode mandar prender alguém sem que haja crimes, sem que haja leis. Ele pode censurar todos os meios de comunicação de alguém. Ele pode tirar todas as formas de pagamento de alguém, né? De algum inimigo deles, né? O Supremo Tribunal Federal só não se torna uma ditadura por completo, né? Porque ele não tem tem um apoio muito pequeno por parte da população. Mas a quantidade de poder que hoje o Supremo Tribunal Federal tem, é superior e muito ao Bolsonaro, ou mesmo ao Congresso Nacional. É, então, isso está, o discurso no Brasil, infelizmente, está cada vez mais regulado, né? O Alan dos Santos, por exemplo, foi proibido de ter qualquer meio de comunicação no Brasil. Chegou ao ponto de que eles tentaram proibir o aplicativo do Telegram no Brasil, o Supremo Tribunal Federal, se o Alan dos Santos não renunciasse às suas formas de comunicação, se ele não ficasse isolado. O Supremo Tribunal Federal, hoje em dia, já tem, inclusive, uma lista de pessoas que são abertamente vigiadas. Isso inclui padres, isso inclui pastores, etc. Já é uma coisa aberta. Mas é claro, ele não tem tanto poder assim. Mas a tendência é que o Brasil vire... Ele tem um poder desproporcional sobre o Brasil, o Supremo Tribunal Federal. Infelizmente. E não existe mais nada no Brasil que possa se opor. Então, o Brasil é um país cujo discurso é regulado, mas... cujo discurso é livre, mas está deixando de sê-lo. Infelizmente. Oremos para que isso não se consolide tanto. Mas, por enquanto, não tem risco nenhum, né, para nós que somos pequenos, né? Ao menos é isso que eu vejo. Porque uma coisa importante da vida intelectual também é a forma como se fala. A forma como alguém fala alguma coisa. Né? Muitas pessoas não... Quando você vive uma situação hostil, muitas vezes nós somos obrigados a mudar um pouco as nossas formas de expressão para evitar a perseguição. Isso é algo que a direita brasileira ainda não soube fazer. É algo que muitas resistências ao comunismo em muitos países conseguiram fazer, mas Angola talvez, eu não sei como é a situação atual de lá. Qual a sua opinião? O Ezencuni está dizendo que Angola também não é uma ditadura. Angola é uma ditadura. Angola é uma ditadura. Ditadura em que sentido? Por exemplo, eu vou mostrar como é que... Só um exemplo básico. Nós vamos ter agora eleições em agosto. O nosso presidente da República de Angola cismou que não quer, por exemplo, o Adalberto Costa Júnior como o seu concorrente nas eleições. Aqui o Bolsonaro não tem meios de evitar com que Lula... Disse até que Lula foi preso para permitir Bolsonaro... vencer e tal, por causa da elite que detém verdadeiramente o poder que se falou. Como eu disse, no meu país, o presidente da República, ele se chamou, ele não quer aquele como seu concorrente. Tanto é que já se fez um congresso, se anulou, e o Ezencuni está comentando aqui, angolano, e sabe, fez um congresso, anulou, há risco, e houve agora até uma espécie, que os serviços secretos fizeram? Fizeram uma espécie de um acórdão que diz que vai ser anulado para medir a pulsação do povo e depois ver se pode anular ou não. E depois disseram que aquilo vazou. Quer dizer, nesse momento, há uma luta do presidente. Por exemplo, o Abel Chivukuvuku tentou
tentou legalizar um partido político, foi chumbado, mesmo com o número de assinaturas que se requer para o partido. Tem um jovem lá, revolucionário, cantor de rap, que agora voltou para a França, porque já estava lá, tentou abrir um partido dos crentes, do brigadeiro deste pacote. Também, nunca se chegou, estamos a voltar agora para o sistema ditador, assim, bem mais consolidado. Por exemplo, nós tínhamos televisão privada em Angola. O partido agora confiscou todas as televisões para o Estado. Isso não é ditadura, isso é ditadura, onde não há liberdade de comunicação. Tudo que se... O Adalberto Costa Júnior, que é o presidente do Partido da Oposição, nunca lhe deram a oportunidade de aparecer num órgão de televisão pública para ser entrevistado. Não estamos a falar ainda de debate com o presidente da República, porque ele não quer debate nem... Mas, assim, uma entrevista, ele é vedado. Isso é ditadura ou não? Matheus Tiburcio, quero a sua apreciação sobre isso. Onde as rádios, e a manipulação da informação e tudo passa conforme o partido. Quem é que é, por exemplo, o diretor de informação da televisão pública ou da rádio? É um membro do comitê de especialidade de jornalista do partido. Mas isso é uma ditadura ou não, Matheus? É claro que é uma ditadura, né? O que se tem aí é uma mistura de uma monarquia, o governo de um, e uma... aristocracia, o governo de muitos, que degenerou para uma mistura de uma tirania e uma oligarquia. O que é? É um grupo em que... Um sistema em que um e poucos que são leais a esse um controlam todas as esferas da sociedade para o seu benefício próprio. Para o benefício próprio de um grupo. Certo? Uma tirania e uma oligarquia são consideradas universalmente ditaduras, né? Porque são regimes onde a expressão democrática é uma coisa limitada. É uma coisa que tem sérias limitações porque existe um grupo dominante, eu digo mais, certo? Eu vou dizer aqui uma opinião que pode aqui alguém pode não gostar. Todo marxismo é inerentemente totalitário. Porque todos eles vão ter, em alguma medida ou em outra, uma concentração de todo o poder, inclusive o poder cultural da sociedade, em um grupo pequeno. Aquele grupo pretende ser a consumação da história daquele povo. Por isso, parece-me claro que o regime em questão é uma ditadura, mais especificamente uma tirania, né? Uma tirania, porque parece que existe uma pessoa que se comporta como uma personificação do partido, não é, não é verdade, Ciro? É. Olha, eu vou dar outro exemplo para o Wesen Kuhne. Por exemplo, aqui o Brasil é um país bem católico, e você vai nas instituições públicas, você encontra, assim, imagens de Maria e por aí fora, aqui eu encontro nas escolas, no meu país, para ver mesmo, já que a ditadura comunista não deixou de existir. Você não consegue tirar uma foto no teu casamento sem a cara do teu presidente da República saia, porque em todas as instituições do Estado, isso começou com Lenin, você lembra? Em todas as instituições do Estado tem que ter, até na China, nos países mesmo assim, quando o comunismo impera, até na casa do cidadão tem que ter a imagem do presidente. É como um Deus, ele é adorado. Aqui você não encontra nas instituições fotografia do Bolsonaro, você encontra no gabinete dele. Não, no meu país, assim, tudo que é administração pública, tudo que é conservatório, você vai casar, tem que ter, tudo que é, até escolas públicas, tem que ter a fotografia. Nossa, no meu tempo, até quando crescemos, vinha assim do primeiro presidente da Angola. Camarada, presidente, doutor Agostinho Neto. E hoje você encontra, depois do outro presidente, agora você encontra a imagem do presidente atual. E isso chama-se partidocracia. Nós em Angola não temos ainda a democracia. Nós temos a partidocracia e isso, até o Matheus Tiburcio, ele entende bem sobre teologia, porque eu já vasculhei o canal dele até em aula de apologética que ele deu. Outra coisa que eu posso falar do meu país é, até como o partido é o partido das massas, até as igrejas o partido controla. Por exemplo no Brasil, o caso é outro, no caso é mais assim, a Igreja Católica se levanta contra o comunismo e a infiltração de padres comunistas, que eu sei, e vai fazendo aquela limpeza, e houve aí o caso da Teologia da Libertação. Quer dizer, no meu país, o partido, todo mundo tem que falar a música do partido. Pastor, eu, por exemplo, falo contra, sou conotado, sou visto como inimigo. Quer dizer,
Compartilha a partida das massas. Se você é grande empresário, se você é grande jogador, se você é grande cantor, ainda ontem houve um live, onde a live acabou em confusão, em discussão. Tiveram que interromper assim como nós estamos falando, por quê? Porque o homem, e depois posso te mandar essa live para fazer até o fim. Porque o homem do live que convidou perguntou ao cantor se ele já se deve pessoalmente com o presidente cessante. Essa pergunta lhe traria problema, porque o presidente cessante tem problema com o presidente atual. E ele, aquele cantor que teve a fama, que tem o nome, dinheiro, casa, carro, por causa do presidente cessante. E ele até hoje também canta nos movimentos do partido. Ele não pode falar mal daquele por consideração que ele tem. E não pode falar mal desse que detém o poder agora. Então ele brava contra aquele que lhe fez a pergunta. Estragou o programa. É para você ver que quando a ditadura é assim, você não pode ser um pensador livre, um cantor da arte, tudo está concentrado no partido. Até o cantor, até a pergunta, e ele não fez por mal. Então essa é a situação que nós nos encontramos. E quando você vê o que a direita está fazendo no Brasil, a direita quer influenciar a cultura brasileira, a arte, o cinema, a literatura, a política. E eu penso que esse trabalho tem que ser feito também em Angola. Com certeza, com certeza. Isso é o mais importante, e eu acredito que esse é o ponto em que a direita angolana deveria se inspirar na direita brasileira, porque a direita brasileira é uma experiência bem sucedida de, digamos assim, revolução cultural. No caso, eu tenho uma pergunta. A Igreja Católica em Angola, ela é ligada também ao partido? Bem, está dividida. Está dividida. Os católicos, eles estão divididos. Uns são a favor, defendem, outros são contra. Mas aí há a SEAST, que é um grupo ligado, SEAST, né? Esqueci agora, passou pela mente agora o que significa. Mas SEAST, uma parte significa Angola e São Tomé. Né, que é um grupo de bispos, que, por exemplo, eles analisam a questão também de governação, são críticos. Nesse momento, a voz que assim confronta o partido ou o governo para criticar, dizer que deve se declarar, por exemplo, estado de calamidade no sul da Angola, é a Igreja Católica. Os pastores protestantes têm medo porque sabem que pode sofrer represália. E você sabe que a Igreja Católica, além do seu lado, nós chamamos, né? Religioso, da espiritualidade, ao lado político, porque o Vaticano é um Estado. Então, há mais poder por parte de um bispo católico, um padre, em falar com... Você acredita que teve um bispo do meu país católico, que é bispo da província, da Cabinda? Você conhece Cabinda? Você é numa... Conheço. É um esclave, não é? Para o norte, não é? Exato. Depois do Congo. Exatamente. Entre Congo e outra parte da Angola. Ele falou, por exemplo, que o presidente da República de Angola tem 140 kilobytes de memória na sua cabeça. Você imagina isso que ele falou? Isso virou um meme, viralizou. Se fosse no tempo do presidente cessante, aquele bispo ia passar mal. Mas se fosse um pastor a falar isso que esse bispo católico fez, meu irmão, essa hora ele seria torturado, pisoteado. Então, eu vejo essa coragem dos bispos católicos em falar... Olha, o Lídio me ajudou aqui. Conferência Episcopal de Angola e São Tomé. SEAST, está aí no comentário. Então, eu por um lado vejo, e sei que o Matheus Tiburcio é católico, e já vou entrar um bocadinho na intelectualidade religiosa brasileira para depois falarmos sobre isso. Então, quer dizer, eu, por exemplo, vejo que essa coragem dos bispos católicos em falar, porque eles também, o catolicismo é em parte um pouco como o Islã, que tem um lado religioso e tem um lado de Estado. Os protestantes, você conhece bem a história do protestantismo, do Lutero, viu um live que você falou? Bem, protestante que falar contra o governo, ele tem que saber que ele está falar por responsabilidade própria e vai pagar pelas suas palavras. Eu vejo assim. Exato. E já que estamos nessa cena da religiosidade, e uma vez devia falar um bocadinho sobre intelectuais protestantes, eu queria que nos fizesse aqui uma comparação sobre... A intelectualidade católica e protestante. Eu vejo que os católicos não são no Brasil, mesmo em Angola. Temos lá livrarias Paulina, a Paulos. Eles são muito fortes no estudo da filosofia. Eu queria que você nos falasse um bocadinho aqui no Brasil sobre a elite intelectual, tanto de padres e pastores. Qual é a tua apreciação? Veja. O Brasil já foi um país de bons seminários. Mas acontece que é o seguinte, a teologia da libertação,
em grande parte, destruiu os seminários brasileiros. Né? Isso fez com que o clero brasileiro perdesse a boa formação que ele tinha. Mas, ainda assim, o clero brasileiro ele tinha um papel de destaque. Os católicos, os fiéis católicos, tanto leigos quanto clero, ainda existem fiéis católicos na intelectualidade brasileira e nunca deixou de existir. Ainda que em uma certa época fosse uma minoria em relação aos comunistas. Por exemplo, a Academia Brasileira de Letras, que é o órgão máximo assim, da cultura brasileira, sempre foi, até pouco tempo atrás, era de maioria católica. Né? Hoje não mais, hoje foi dominada pelos comunistas, né? Paradoxalmente. Mas o que é que acontece? A direita brasileira trouxe um certo vigor ao catolicismo. Porque, embora muitos protestantes façam parte da direita brasileira, a maioria da direita brasileira é protestante, aliás, os intelectuais da direita brasileira eram quase todos católicos e em grande parte fundamentavam certos aspectos da direita brasileira, do conservadorismo brasileiro, em uma visão de mundo católica ibérica. Mesmo o Olavo de Carvalho, que é americanista, ele ainda dava um valor muito grande à questão das aparições de Fátima, a mensagem de Nossa Senhora pelo comunismo. Então existe uma certa tendência por parte da elite intelectual da direita, hoje em dia, de se converter ao catolicismo. Isso começa a acontecer também na esquerda, mas bem menos. Agora, no Brasil, a elite intelectual protestante, até os anos 70, o protestantismo era uma religião de intelectuais no Brasil. No mundo inteiro, eu sou católico, mas é fato que até 100 anos atrás, até uns 70 anos atrás, no mundo inteiro, o protestantismo era a religião dos intelectuais por excelência. Não só no Brasil, no mundo inteiro, certo? Os protestantes eram sempre uma elite intelectual proporcional em relação aos demais. Mas no Brasil, o protestantismo brasileiro, em grande parte, ele perdeu esse aspecto especulativo, esse aspecto de investigação intelectual. Por quê? Porque, veja, em primeiro lugar, chegou no Brasil o pentecostalismo, né, com muita força, que eu presumo que também haja em Angola. Até aí tudo bem. Houve muitos intelectuais no movimento pentecostal. Mas surgiu, aconteceram duas coisas que mudaram um pouco esse fenômeno. A primeira é porque teve um movimento na Argentina chamado Discipulado, Juan Carlos Ortiz, que era um movimento que queria levar o protestantismo, o pentecostalismo, para um aspecto mais prático e menos especulativo. Então era uma ênfase muito grande nessa questão de milagres, de curas, etc. Isso piorou porque havia um pastor protestante americano que fez muito sucesso no Brasil, no mundo inteiro menos, na América Latina menos, até onde eu sei, na África menos, que a figura do Kenneth Hagin, né? O Kenneth Hagin, ele foi o pai, por exemplo, dessa teologia, de um negócio chamado teologia da confissão positiva. O que é isso? Essa teologia da confissão positiva é essa ideia de que a vontade humana e a expressão humana pode determinar a palavra de Deus. Seria uma segunda palavra de Deus. Então, no Brasil, você vê muito no protestantismo o seguinte: isso vai ser assim, isso aqui eu determino. Uma espécie de ordem a Deus. O segundo ponto foi a teologia da prosperidade, também do Kenneth Hagin, que é o quê? Que em grande parte a relação do homem com Deus seria uma relação de troca de dons materiais. Com o tempo, esse racionalismo, essa busca pelo imediato, etc., fez com que o protestantismo no Brasil se tornasse uma religião acéfala, no sentido intelectual. O Israel é protestante, ele é um protestante de muita vida intelectual no Brasil, ele pode dizer o seguinte, que
No Brasil, o protestantismo é uma religião onde, via de regra, não existe tanto interesse pela vida intelectual, exceto nos ambientes reformados, né? Presbiterianos, geralmente presbiterianos. A igreja reformada no Brasil, a igreja presbiteriana, as demais igrejas reformadas no Brasil são fracas ainda, né? O luteranismo do sul do Brasil ainda tem uma certa, por causa da colônia alemã, ainda tem uma certa ênfase teórica, mas no geral, hoje em dia, o protestantismo brasileiro é uma religião que não tem mais tanto interesse em vida intelectual. Existem movimentos que querem mudar isso. Que querem tirar essa ligação com o protestante, com o pentecostalismo, o neopentecostalismo discipulado, a teologia da confissão positiva, e buscar um protestantismo mais sério, como é no resto do mundo em geral, né? Mas isso ainda é algo que está começando no protestantismo, eu vejo isso, né? Em regra, o E protestantismo como brasileiro. você via, por exemplo, qual é a análise que você faz do pastor Silas Malafaia, que debatia, por exemplo, o caso do homossexualismo, até com padres católicos, mas parece que ele agora parou com a vida de debate, né? Como se aprecia, houve uma decadência, ele era apenas uma gota no meio desse oceano, não consideras ele um intelectual, como é que você analisa isso? O Silas Malafaia é um homem culto. É um dos intelectuais do meio protestante brasileiro. Agora, ele tem um compromisso com a teologia da prosperidade, a teologia da confissão positiva. Certo? Esse é o primeiro ponto. Ele tornou isso, de certa maneira, o centro da pregação dele. E por que ele se afastou dessa vida de debates? Que era uma vida em que ele era muito, que era muito típica. Era algo em que ele era muito típico e no qual ele era muito bom. Porque o Silas Malafaia, com o tempo, ele voltou à atuação dele. Isso é uma opinião, inclusive, de pessoas do próprio meio evangélico que gostam do trabalho dele. Ele voltou em grande parte da atuação dele para a política. Porque o protestantismo, o catolicismo brasileiro hoje em dia é uma religião que tem pouca projeção na política partidária. E o catolicismo brasileiro, em regra, não é uma religião que tem tanto interesse assim em política. Mas o protestantismo virou, digamos assim, que uma religião que é muito cobiçada pelos políticos. Formou-se a bancada evangélica, etc. E acontece o seguinte no meio protestante brasileiro, que os políticos da bancada evangélica, por exemplo, têm um poder muito grande sobre os pastores. E a cada dia se tornou mais importante da parte do pastor uma atuação de cabo eleitoral diante da política. E o Silas é uma pessoa que fez muito isso. Ao contrário de outros pastores, por exemplo, o Nicodemos, que é um outro pastor notável do Brasil, ele não tem tanto essa figura da atuação política. Agora, o Silas Malafaia e a Assembleia de Deus, no geral, eles aderiram em peso a isso, certo? Então, de modo que o Silas, o maior interesse dele nesse momento não é tanto pregar ou debater, e sim dar apoio ou não a vários grupos políticos com os quais ele tem certos acordos, certas relações que não são nem de má fé, mas são relações que em grande parte são de troca de poder, de proteção dos evangélicos, né? É o que ocorre no protestantismo brasileiro. Não sei como é. Boa, Matheus. A conversa está tão agradável aqui. Olha aí, deixa-me saudar aqui o Mariano, Raul, Francisco, o Taio Lígio, o Israel Matias, Zé Nincuni, a Teca Francesca, acho que é menina, acho que é uma menina, a Teca. Sejam todos bem-vindos mais uma vez. Esse é o Matheus Tibúrcio, do canal Sic et Non. Inscrevam-se no seu canal, que eu coloquei aí.
nos primeiros comentários o link do seu canal. É um jovem muito inteligente, vocês vão aprender muito com ele, vão trocar impressões e é muito bom. Matheus Tibúrcio, eu gostaria que tu desses agora sim algumas dicas para todos aqueles que estão nos assistir, que na verdade as pessoas podem fazer para desenvolver a sua vida intelectual, para se tornar pessoas mais inteligentes, pessoas mais ligadas à cultura, como se tornar uma pessoa culta. Aí você pode falar isso, depois disso você pode nos apresentar alguns livros, sugerir a leitura de alguns livros. Você falou aí de cursos e livros de direita, você pode dar algumas indicações, vai ser muito bom. Veja, um passo muito importante, o primeiro passo na vida intelectual é o seguinte: leia tudo o que você tiver à sua disposição. Vá às bibliotecas locais, vá às livrarias locais, porque é o seguinte... Na vida intelectual, todo aprendizado que você tenha terá um componente que ele é inexorável, que é o componente do acaso. Uma parte muito importante de todo aprendizado é o acaso. Isso é uma coisa que tem ligação com o Cianuto falar, é uma das razões pelas quais no Brasil tudo se perdeu, porque no Brasil ninguém mais vai mais às livrarias, ninguém vai mais às bibliotecas, todo mundo fica na internet. Sem ir às livrarias, sem as bibliotecas, o brasileiro deixa de ter aquela exploração dos livros. Isso é algo que qualquer pessoa que queira uma vida intelectual terá que conseguir. A direita brasileira, ela é uma direita, em especial, que tem muito esse problema. Por quê? Porque ela vive da receita de bolo. Ela vive de trocas de livros, de listas de livros que são muito limitadas e ninguém sai dessas listas e fica um estudo hiperdirecionado que não acaba mais, certo? Bem, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o seguinte: tenha em mente que a vida intelectual não deve ser, digamos assim, subordinada imediatamente a fins práticos. Você deve buscar o conhecimento pelo conhecimento. Porque, claro que ele pode te ajudar em muita coisa, mas o primeiro fim que todo mundo... A primeira coisa, o primeiro fim da busca pelo conhecimento é o próprio conhecimento. No momento em que vocês têm essa alegria do conhecimento, certo? Vocês vão realmente não vão conseguir mais sair da vida intelectual. E isso é uma razão pela qual muitas pessoas saem, porque muitos querem entrar na vida intelectual atrás do status, do dinheiro, etc., imaginando que ela possa dar essas coisas, certo? Então, eu recomendo para o nosso público aqui de Angola, em termos de recomendações de livros, né? Eu vou recomendar alguns livros que eu acho interessantes para uma pessoa no geral ler, e eu vou recomendar alguns livros da literatura, da cultura brasileira também, que eu acho que seria bom que os povos de Alemar, que estão do outro lado do oceano, não é, vissem. Não é? Concorda, Cianuto? Concordo. Então, é o seguinte. Veja, para as pessoas começarem a ter a vida intelectual, eu acho que eu estou ciente de que em Angola circulam várias línguas, mas o vernáculo da elite, da classe intelectual por excelência, até onde eu saiba, é o português, né? Em menor grau, o inglês e o francês, né? Eu acho que o inglês e o francês são mais conhecidos em Angola do que no Brasil, inclusive. Estou enganado? Isso. Tá certo. E aqui é bem mais caro frequentar o curso. Eu imaginava isso, Brasil é América do Sul, como já está na América, o inglês é bem mais barato. Não, mas é bem mais barato em Angola. Há mais acesso para aprender a língua inglesa em Angola. Não, sim, os angolanos têm um domínio muito maior do inglês e também do francês, porque o francês é uma língua que tem influência muito grande na África, né? No geral. Nos vizinhos. Então é o seguinte. Certo? Então é o seguinte, veja. Como o português é a língua dos intelectuais, eu acho que seria muito importante que todos lessem, assim, os livros, os clássicos mais importantes da literatura portuguesa.
E nisso aí tem, por exemplo, os Lusíadas do Camões, que eu creio que ainda sejam lidos no sistema educacional angolano. No Brasil não é mais lido, né? A poesia de Bocage, de Fernando Pessoa, o teatro de Gil Vicente, né? Especialmente os autos de Gil Vicente, digamos assim, que. Porque até esses clássicos mais antigos da literatura portuguesa são clássicos que, em grande parte, unem aos vários povos que estão conectados na lusofonia. Também seria importante que as pessoas lessem, certo? Dos clássicos da literatura brasileira, eu queria recomendar dois. O São Bernardo, do Graciliano Ramos, e o livro do Machado de Assis, Memórias Póstumas de Brás Cubas. Mas esse segundo é para quem já tem um conhecimento muito grande da literatura portuguesa. Ainda em literatura, eu acho que todos deveriam ler também, certo? É muito importante que se leia o teatro grego, a começar pela trilogia tebana de Sófocles, Édipo Rei, Antígona, Édipo Tebano, também deveria ler também, né? A literatura clássica, é muito importante que ela seja lida, né? Por exemplo, a Ilíada, a Odisseia, né? O épico, né? Os clássicos latinos, como a Eneida de Virgílio, né? Os diálogos de Platão, é algo que eu acho que todo mundo precisa ler, certo? Sete contra Tebas de Ésquilo é muito, é uma peça importante também. Eu não sei até que ponto esse material é fácil de encontrar em Angola, e até que ponto as línguas clássicas são fáceis de encontrar em Angola, né? Um livro de, talvez, um livro muito interessante para alguém entender como foi a colonização brasileira e como foi a colonização portuguesa em geral é o livro de um brasileiro, que é o Gilberto Freire, o livro Casa Grande Senzala. Não é? É um livro muito importante para entender como foi a colonização brasileira, como foi a colonização portuguesa no geral, e também a situação do negro no Brasil, dos negros que vieram aqui para o Brasil, não é? Que passaram por aquele processo de escravidão. Que também, também no caso, também seria muito importante, certo? Que todos lessem em seguida os clássicos principais da literatura, das literaturas que são mais próximas, né? Do inglês, do francês, do espanhol, não é? E depois, talvez, se possa começar uma formação filosófica, né? Estudo de Platão, de Aristóteles, de Santo Tomás de Aquino, que são os clássicos mais importantes, querendo ou não, para a nossa esfera intelectual, para a nossa esfera cultural, para a nossa esfera intelectual, né? Eu, Matheus, tenho um certo conhecimento da literatura de Angola. Quando você fala da literatura da Angola, Matheus, deixa-me lhe dizer, senão você... Você é criticado aqui, não sei se o Lígio ainda está aí, o Lígio ele é afrocentrista, então podem nos acusar aqui que estamos, é muito bom para a vida intelectual, mas vamos dizer, mas vocês estão a ser muito eurocentrista, falar muito de Grécia e tal, então gostaria de aconselhar as pessoas a ter toda a questão desses livros que o Matheus falou aqui, principalmente os clássicos, né? Os primeiros livros que eu comecei a colecionar, por exemplo, eu tenho aqui A Arte da Guerra de Sun Tzu, O Príncipe de Maquiavel, A República de Platão, Sim. A Política de Aristóteles, quer dizer, começar pelos clássicos, mas estou abrindo esse parênteses para dizer, para quem é angolano, para quem é africano, procurar também autores africanos, né? Temos aí, por exemplo, o caso do Sheik Anta Diop, o caso de Severino Ngoeya, ele é moçambicano, Elik Mbokolo, muitos Sim. outros autores, porque senão, agora vamos sofrer algumas críticas que os angolanos, africanos estão muito eurocentrados e é preciso que também tenham livros afrocentrados. Só era só para acrescentar isso.
O Zé Luandino Vieira também, né? De Angola. Que ele fez parte do MPLA, não fez no início? Não, nós não tivemos o... Como o Brasil, que teve o Brasil Império depois da proclamação da República. Nós tivemos a colonização, depois passamos logo para a proclamação da independência. Depois da independência passamos para a República Popular de Angola, onde falamos aí do comunismo soviético, e depois passou para sair o popular, agora é a República de Angola. Mas o Luandino Vieira é considerado um clássico da literatura angolana, sim. O Pepetela também, não é? Pepetela, isso. Eu tenho algum conhecimento da literatura da África lusófona, porque a minha universidade ela teve um campus de extensão, a Universidade do Alfabeto tinha um campus de extensão em Cabo Verde. E havia muito interesse no Brasil, até os anos 90, pela literatura africana, da África portuguesa. Né? Hoje em dia, eu sei que tanto a produção cultural de lá não chega tanto ao Brasil, quanto eu sei também, já ouvi reclamações de moçambicanos, de angolanos, né? De que a literatura brasileira de hoje também não chega mais lá, certo? Mas em grande parte é porque hoje em dia não existe mais literatura no Brasil, certo? Não existe mais nada que é de importância sendo publicado no Brasil. Tanto que a maioria dos autores que ganham os grandes prêmios hoje, o Camões, etc., são ou da África lusófona ou de Portugal, não são mais do Brasil. No Brasil se quis colocar o Chico Buarque como um escritor. Não tem como, não tem condição. Em Angola ele é conhecido, o Chico Buarque? Não. Ele não é escritor, ele é um sambista. Né? Querem dizer que a obra dele tem uma lírica muito profunda. Ainda outros querem dizer que ele é um grande romancista, mas não é, a verdade é essa. A esquerda brasileira quer transformar ícones revolucionários em ícones culturais. Mas não dá, não tem condição. Né? Não tem condição. Não tem condição nenhuma. Boa, boa. Deixa-me só ler aqui os comentários. Já estamos mesmo na reta final do nosso live. Israel Matias diz perfeitamente. Nas décadas passadas, por exemplo, as igrejas pentecostais defendiam um afastamento da teologia, levando em conta a 2 Coríntios 3:6, que diz a letra mata, mas o Espírito vivifica. Mas hoje o Ministério das Igrejas Pentecostais reconhece o equívoco interpretativo desse texto. Entenderam que letra não tem nada a ver com estudos acadêmicos ou teológicos. Sim. E o Lígio também comentou, disse que bom que eu fiz referência a esses escritores africanos, que eu já estava para comentar sobre isso. E aqui o Eduardo escreveu, o Ferreira. O Ferreira. Aqui o Ferreira Goulart seria? O Ferreira Goulart é um bom poeta brasileiro, mas tem na poesia brasileira recente, ele não é recente, ele já faleceu, né, só era muito velho. Mas tem alguns intelectuais, alguns grandes poetas que faleceram recentemente. A Adéia Prada ainda está viva, mas quase todos esses escreveram a sua obra há 40 anos atrás, há 50 anos atrás. Então, não é uma obra contemporânea ao Brasil, né? Infelizmente. Né? Isso. Matheus, estamos na reta final e eu já deixo adiantar aqui que vou lhe fazer brevemente um outro convite. Vamos Sim. falar, eu gosto muito de falar, por exemplo, eu vi aqui que os estudos herméticos são muito procurados no Brasil. Por exemplo, eu vejo muitas pessoas preocupadas em aprender mais sobre hermetismo, esoterismo, a maçonaria, a Rosa Cruz e muitas outras Sim. sociedades secretas são muito fortes no Brasil. No próximo encontro que nós vamos ter aqui, vamos falar um bocadinho sobre isso. Sim, e em Portugal também. Em Portugal também é muito forte. É muito forte em Portugal também, né? Também. Estados Unidos, Portugal. Então, Sim. a próxima vez que nós estamos aqui, nós vamos falar sobre isso.
O Mariano, o Francisco, isso, acredito plenamente que os estudos ajudam o desenvolvimento de uma fé equilibrada, exato. O Lígio ainda comentou, embora eu leia tudo e todos que querem desenvolver sua intelectualidade devem, todavia devem também ter consciência de que muitas dessas produções literárias e científicas eternizam nossa condição de subalternização. Nesse caso, o Lígio quer dizer que, por exemplo, faz uma crítica a escritores racistas, por exemplo, aqueles que dizem que não há produção científica por parte do africano, que o africano negro não tem a mesma capacidade cognitiva que o branco e por aí fora. Então ele diz, embora ele lê tudo, ele é seletivo no sentido de não ler aquilo e vai tentar incutir algum pensamento dele de que a vida intelectual não é para ele, por exemplo. Não, com certeza, com certeza. Tivemos o caso do Brasil. O Brasil e muitos países da América, da Europa, vamos falar principalmente aqui da América, foi construído por braços africanos. Enquanto os brancos estavam muito inclinados ao desenvolvimento da vida intelectual, o trabalho braçal estava mais para os escravizados. Mas, por causa da condição dos escravizados que eles se encontravam, não porque não tinham condições biológicas ou psicológicas para desenvolver a vida intelectual. E, de fato, o escritor mais renomado da literatura brasileira, o Machado de Assis, era ele mesmo de origem africana, certo? Que é o Cruz e Souza, que é um dos grandes poetas brasileiros, era de origem africana. Inúmeros grandes brasileiros, né, de origem africana, de origem negra, foram extremamente notáveis na vida intelectual. Inúmeros brasileiros de origem africana foram protagonistas da vida intelectual brasileira. Muitos mesmo, certo? Seria até difícil aqui elencar todos eles. De forma, o Machado de Assis, no caso, ele é considerado o maior, por muitos, quase todo o maior escritor da história do Brasil. Né? Boa, boa. Então, Matheus Tibúrcio, muito obrigado. Para quem quiser acompanhar o Tibúrcio no seu canal Secret No no YouTube, eu vou fazer uma postagem agora, tá na página. Eu vou baixar essa live, vou colocar no YouTube do meu canal e acho que o Matheus também vai colocar no seu canal. Essa interação entre Angola e Brasil é muito importante. Assim vou querer que o Matheus um dia vá lá conhecer Angola. Eu gostaria muito de conhecer Angola. Gostaria né? Muito. Não, aqui no Ceará é um estado que tem é um estado em que tem muito mais gente da África proporcionalmente que no Sul e no Sudeste. Muitos deles vêm estudar aqui nas universidades do Ceará, não só da África lusófona, como também da África francófona e da África anglófona. Né? Conheço muita gente de Angola, de Moçambique, de Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe. Né? É uma colônia muito ativa aqui no Ceará, certo? E muito bem integrada à sociedade, né? Muito bem integrada na sociedade aqui do Ceará, do Piauí, dos estados do Nordeste em geral, e no Brasil como um todo. Boa. Deixa-me aqui fazer a publicidade da Eberilton Livraria Evangélica, ela que é uma patrocinadora oficial da página Só para Esclarecer. A Livraria Eberilton vende diversos livros ligados à ciência, à política, à religião, à teologia. Você em Luanda pode encontrar, a primeira livraria está na Mutamba, Avenida de Portugal, prédio número 61, Rei de Chão, no Maculusso, rua número 27, junto à Igreja Assembleia de Deus Pentecostal. A terceira loja está no bloco, loja número 402C, bloco E, lote número 18, no Quilamba, cidade do Quilamba. A quarta loja está na travessa número 10, de frente à Igreja MIF. E a quinta loja está na rua 11, dentro da Igreja Matriz da Assembleia de Deus Pentecostal, sede Maculusso. O Luiz Pedro, que é o visionário das livrarias ou das lojas da livraria Eberilton. Então, muito obrigado, um grande abraço. E Matheus Tibúrcio, mais uma vez eu agradeço por você ser essa pessoa comunicável. Eu depois vou voltar a conversar contigo no privado sobre essa questão do hermetismo, esoterismo.
E depois a gente vai, quando tiver tudo pronto, a gente volta para cá, faz uma publicidade no Face e os angolanos todos vão estar aqui, bem com brasileiros, para ouvirmos um bocadinho sobre a diferença entre esoterismo e esoterismo, sobre perennialismo. Sei que você também fala um bocadinho, né? Muito obrigado. Pode despedir aí nossos seguidores. Eu queria, antes de mais nada, agradecer a todos que nos prestigiaram com a nossa presença, dos dois lados do oceano, não é? Do Atlântico, seja em Angola, em Luanda, em Luanda, em Cabinda, né? Em Benguela, nas várias cidades, né? Ou aqui no Brasil, que muitos fãs do Sikeston estão presentes aqui. Queria que todos que viessem inscrevam-se na página do nosso amigo Cianuto, porque o Cianuto é uma pessoa que tem uma busca séria pelo conhecimento, o que é algo cada vez mais raro, principalmente no Brasil. Principalmente no Brasil. O Brasil é um país que está em uma situação intelectual muito triste. E queria pedir a todos que seguem aqui a página que se inscrevam, por gentileza, no meu canal, que é o Siqueton, que é um canal em que nós abordamos praticamente quase todos os temas, certo? Não tem quase tema nenhum que não se aborde no Siqueton. Boa, boa, muito obrigado a todos vocês que estiveram do outro lado. Um grande abraço, vamos estar juntos no próximo live. Deus abençoe. Até mais. Até mais, obrigado, Matheus. De nada.